Isso aí, galerinha, vamos para mais um vídeo. Não que eu parei. Último vídeo lá, última live que eu fiz. Simbora. Eu vou pegar uma carga para Duisburgo. Estamos juntos. Tem mais top aí. Bora. Fiz tudo certinho aqui. Certinho. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Ali tá cheio, rapaziada. Você tá doido? Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Nicolás para Inês, se não me engano. Oh, Lili, fica aí, pessoal. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora.
velocidade para não capotar. Mantenha-se à esquerda. De faixa. Antes à esquerda. Pegue a saída à esquerda. Hasan biraz sonra analiz şeyden bekle. Gel bak. Lan amin ol sesler. Götü olanı 2 saattir ne konuşuyorum ben? Arkandayım, görmüyor musun? Cevap versene İbne. Lan tamam arkandasın. Neyiz önüme duruyor. Yavrum görmedim amına koyayım. Önüm doluydu ne yapayım? Peki. O que esses caras na frente aqui? Acho que tem, não sei se tem muito aqui. Uma coisinha até lá. Ih, como é capotado, hein? Capotou e já capotou ali. Um monte de fila. Carrinho louco. Isso aí, galerinha. Saindo de um. Saindo em Calais. Saindo de Calais pra Lille. Olha o cara ali, bateu. Louco. Calais que bateu no outro dia. Tem um cara atrás de mim ainda. Que não faz de esquerda já. Vai subir. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Virar à esquerda. Tarde de passado. Tarde de buenas. Continue à esquerda. Você está chegando ao seu destino. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. O que esse cara tá fazendo aqui, cara? Vire é à louco. Direita. Deixa de novo.
Mantenha-se Salve. À direita. Opa, salve, salve. Aqui estamos, são e salvos. Ei, BR, você tá pra onde, BR? Tô aqui na empresa aqui, pô. Calma aí, que eu só vou bater um sono ali, mano, e... Tô liberando aqui o ar aqui do caminhão, que já tô chegando aí, já tô aqui na garagem, aqui estacionado. Bom assim. Lapa Duisburgo. Vamos ver se achamos uma carga até lá. Caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem, registrada com sucesso. Ah, não, complicado pela conexão. Porra. Vou ver se essa é uma carga aqui. Por isso eu... Pega aqui no off mesmo. Metz, Colônia, Duisburgo. Aqui, ó. Cevada. É que você vai, é bom que esse carga pesa. Será que essa carga de cevada aqui não vai pesar também pro lado? Luxemburgo, Amsterdã, Colônia, Düsseldorf. Tem aqui, cara. Salzburgo. Tô longe. Não vai ter mais, só vai ter pra Duisburgo mesmo. Duisburgo que eu vou pegar. Cevada. Vou pegar aqui no off. Depois eu. Daqui a pouco eu pego no. Vou logo no online. Vamos nessa. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Acabamos. Vire à esquerda. Desfruta da viagem.
Caminhão carregado, boa viagem. Carga, puxa, mano. Início da viagem registrada com sucesso. É, doido. Vou logar no online agora ali. Eu caí. Já era. Salve, salve, Bia. Truck Gamer. Oi. Vou dar uma... Entrando no online ali. Entrando online ali. Foguicado. Olá, Bia, tudo bem? Eu estou bem, e você? Daqui a pouco o patrão já entra já. Genoses. Ok, vamos lá. Tem um bem na minha frente. Vamos lá. Ué, tag 1540. Opa, também quero ver. User joined your channel. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Também quero café, café Bia. Tá com sono aqui, cara. Brindar as bocas. É louco. A cara que puxa, mano. Você tá louco. Vendo as coisas depois lá como ela puxa. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Tem alguém no mapa? Vamos atravessar.
mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Será que os caras puxam? Vamos ver se o cara puxa. Bad. Aí duas atrás, é louco. Uma carga pesada. Você tá doido. Vou tirar essa coisa. Dois vindo aí, ó. Dois atrás. Você tá doido. Aqui já reporto já. User joined your channel. Fala aí, Portuga, Antônio. E aí, Samar? Beleza. Oi, boa noite, boa tarde, bom dia. Ô, Portuga, tô precisando falar com você, mano. Queres falar comigo? Positivo, tá em live? Ah, que eu tô em live. Em live. Então tá, depois de terminar a live eu conversei, tá? De boa. Hã? Depois que tu terminar a conversa, a live com o Arce. Aí, o que eu falei? O patrão já entrou já, mano. Continue à direita e depois pegue a saída. Será que os caras puxam, né? Pra 90 por hora ali, cara? Puxar e o cara freou ali. Ela tinha, né, por beleza. O cara freou, mano. Dá pra ir 90 agora, cara. User left tá your channel. Vê. Eita doido. Deve estar travando. Eita, o que esse cara tá fazendo aí, cara? Esse cara é louco. Precisa me fechar, cara, ó. Tô até vendo aqui já, cara. Tô até vendo já, cara. Ó. Falta o cara pra me dar pista pra meu carinho, pra eu bater nele, quer ver? Ferraca. Continue à esquerda e depois continue em frente. Só de olho, né, Bia? Tá vendo gracinha aí, rapaz? Você é louco. Frente. Bem que vai pra lá, idiota. Conte,
Opa, tava olhando o comentário, Bia. Ah, pois é, Bia, vou fazer meu. Tá passando. Continue à esquerda e depois continue em frente. Aposto que Duisburgo vai ter mais de 100 pessoas no tag lá. Galera tinha até aqui 80, 70. E Duisburgo vai encher. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Ninguém atrás de mim, não tem nada. Siga em frente. Siga em frente. Na frente aí. Continue à esquerda e depois continue em frente. Motor, vai ter que ver. Siga em frente. Não bateu. Achei que tinha um caminhão atrás de mim. Galera, se inscreve no canal, no meu canal, e se você quiser, se não for inscrito ainda, ative as notificações no próximo vídeo. Tamo junto, simbora. Embora que além do Urgo vai ter muita gente. E tem... pessoa... não. Acho que é, sei lá. Aqui tá indo pra cá. Vamos ver. Vamos ver. Tá pra cima de mim. Ali também é frente ou atrás? Ah, tá atrás. Tem um atrás e só acho que.
aqui na direita, porque eu vou virar a direita. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à esquerda. Para que caminhãozinho tem embalado ali? Mais uns carros vindo atrás de mim. Simbora. Prepare-se para virar à direita. Caga, puxa, mano. Você tá doido? Ó. Sinal vermelho. Vire à direita. Deixa eu tá ali, mano. Um cara louco aí. O cara foi reto. Dois foram reto. É, pessoal, pois é. Pra você ver como tem cara doido aqui no jogo. Cada cara doido, cara. Você tá doido. Em frente, mas tá vermelho o bagulho aqui, cara. Freia, freia, freia. Capa dali. Oi, aqui. Tá parado. Você tá doido? Não tem melhor ainda. Não tem, deixa eu ver rapidinho aqui. Esse cara tá parado. Sumiu? Você tá doido? Os caras não vão vir pra cá. Você tá doido? Onde que esse cara tá parado? Bugou ali, cara. Tá parado aqui. Ó, tem um vindo ali. Cadê esse cara, cara? Nasceu. Nasceu, acho que bugou o jogo, acho que. Sei lá.
Cara, a parada linda, cara. Tá bugado. Sabe Deus onde tá, cara. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Segure o semáforo de vire novo. À esquerda. E agora que são elas, hein? Chegando na cidade. Vamos ver se tem bastante gente aqui, hein? Eita, doido. Por enquanto tem 5 no tab. 6, 7, 8, 9, 10. Não, 9, 8. Você tá doido. Agora enquanto, né? Não chegou mais. Dezessete. Dezenove. Tem que abrir antes. Vinte. Acho que vai ter no mínimo 100 pessoas aqui, acho que. 26. 27. 60. Tá doido. Acho que tem uma fila, acho que. Você está chegando ao seu destino. O cara passou ali. Mata esses BR, mata esses BR, tudo aí. Beleza. Shut the fuck up! 60, cara. BR é tudo pombo sujo. Achei que ia estar mais, só os feitos que. Vire à direita. Iconico. Ah, até que tá bom agora que tá. Tem só 100, 60. Pode ficar com a coisa aqui. Uma coisa com a live. Bagaço. Eu me ensinava, eu vou ir, Jack. Esse netbot é bom. Brian, go, go. Tá tremendo. Como é que a tela pega? Não, go. Oh, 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 tá ali. Ficou doido, oh, oh. Ficou doido. LOL. Go. Hello, bro, hello. Ficou doido. Encostado, um fiapinho no cara. Ei! Estou! E o cara é aqui? E tu goa, né? Gás, né? Ah, ainda quer tu, sabe? Prepare-se para virar à direita. Olha, pizza boa, né? É um split van and bear, né? Let's ask you, say, opa, portalo. Vire à direita. Let's go! Sai daí, coisa rosa! Caminhão Rosita! Aqui estamos! São que estamos! Void! Mera Void! É, pois é! Coragem, não! Pois é, Bilvio! Beleza, Xaranha!
ne aggódj, áll az egész itt is. Nektek te bom, és lőzgúg én nekem. Étadó. Próbálok bejutni a garázshoz, tehát. Hello guys, hello, hello. Hello, hello. Hello. Oh, Duisburg again. And this is the love machine calling Robert Duck. Caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem, registrada com sucesso. Registrada com sucesso. Vamos ver se tomei carga. Ok. Merre vagy? Vagy hol vagy? Itt vagyok ezen az úton, amiben már kijöttem Duisburgból. A benzinkút fele? Itt nem tudom, hogy benzinkút van-e. Hogy? Várj. Tudom megnézni. This is the love machine calling Rubber Duck, over. Tudom, hogy vagy. Mindjárt megyek. Oké. What's your handle, son? Szóltam in Düsseldorf. Hello. Fuck out. Düsseldorf, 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 meu Deus. Hobo, guys. Megálltál? Igen, állok. Tamenti vai pra cuja? Será? Igen, állok. Meg vagy, mehetsz. Ma itt vagyok mögött. Halló? Oké. Kutya? Halló? Halló? Ide kutya. Look. Kérem bicsiz, kár. No, Duisburg, Duisburg. Alo, alo, se escucha? Pega. For microphone, for microphone, for microphone. Ok, ok, muchas gracias. Que pequeño será. This is Robert Duck calling Law Machine. Lily. Hola. Salve, amor. Muy bien. Yo, Schwalat. Duisburg. Az már rég rossz. Na, de én épp jöttem a vinni. Előre nézni hátra. Piros a lám. Düsseldorf, tanja. Sorry. Base, I want you. Sorry! This is the low machine. I don't think you're sorry, son. Duisburg pra Hamburg. Nem szabad. Hora de pegar a estrada. User joined your channel. Salve, salve. Olá. Qual servidor vocês estão? Eu tô no 71. Tô no 2. Chegou aqui agora. Thiago Souza. Interessante. Oh, e aqui mesmo a carga. Vamos aqui mesmo. Bye.
vitrinezão aqui, ó. Não é. Só que não é aqui. Onde que é esse vitrine aqui? Tem esse vitrine aqui, cara? Tem esse vitrine aqui, cara? Tá doido? Você tá doido? Será que tem esse vitrine aqui, cara? Se tiver, eu vou pegar, cara. Não vai ter. Vitrine é bom, né? Eu acho que não vai ter. Não tem esse. Boa viagem. Vou entregar um topo aqui, ó. Caminhão carregado, boa viagem. Início da viagem registrada com sucesso. Atrapalhar, cara. Tô achando que vai, cara. Você tá doido. Vai ter ver que os nomes você tem aqui, cara. SV, SVI. Cadê o olho nesse cara já, cara? E ó, SVI. Cadê o olho nesse cara já? Meu suspeito. Ó, meu suspeito, ó. E suspeito dos ganhos. Vire à esquerda. Teyze gel, Teyze. Teyze gel. Alo, Teyze. Goodbye, Latte. Tá doido. O transão tá aí. Salve, salve, Cindy Maninho. Buenas, manito. Deixar um petróleo aqui, como diz vocês. Mas é pra ser. Tava em 600 e pouco ali. Salve, salve, Cinemanito. Obrigado pela presença. Tamo junto. Prepare-se para virar à esquerda.
Tá doido. Carrinho ali, cara. Falei, eu sabia que esse carrinho ia atrás de mim, cara. Você tá doido? Ó, meu Deus, cara. É, mesmo você ver aqui ali, cara. Você tá doido? Ah, não tá bem, cara. Esse carrinho, cara. Ficou pra trás já. Ali pro lado direito, pro lado esquerdo é a roda, acho que é a roda do Vida Morte. Deixa eu ver. É, bem ali mesmo. É que eu vou pra frente. Não vou vir ali não. Talvez daqui a pouco eu venha ali, mas não venho ao caso agora. Tem dois no contramão. Ah, não tá bem. Três ainda. Você tá doido. Outro carrinho. Prepare-se para virar à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Freia, freia, freia. Tem freio, essa bagaça. Você tá doido? Doido, tô na zina. Para, diz alguma coisa. Smoke Simone. Bom, parei no sumário. Simone. Smoke Simone. Quer estar retardatário aqui na frente? É isso, Marcos. Simone. Fecha não, não fecha não. Tá bem, cara. Idiota. Quer ver que eu babatei, quer ver que... I thought that this was England, guys! Outro ali na contramão? Nem vi, cara. Ficou doido. Meu Deus, cara. Tô falando esse cara, tem cara doido ali, cara. Tem cara doido ali nessa coisa aqui, cara. Você tá doido. O outro ali na contramão? Dois na contramão, cara. Você tá doido.
cavalinho. E aí, Bia? Você veio, Bia? Só tem cara doido. Dois na indo na contramão? Você tá doido? I from Germany. E eu acho que é melhor tomar um cafezinho aí pra não dormir aqui. Ele tá doido. Quem que é do meu lado, Kika? BBB Gamer. Salve, salve, BBB Gamer. BBB. Porcaria, sabe Deus. Viper is Iron Man. What are you doing? What are you doing? Just don't do that, man. Come on. What the hell? Where Trucker Spirit, man? Be patient. Live, hein? Hack ban, hein? Então, mano, os caras tava calhando ali, velho. Você tá doido, esses gringos argentinos aí que ficam colocando coisa na frente, cara. Você tá doido. Olha o ping do cara ali, 763, cara. Tá doido? Ja, bleib doch hinten auf deiner Spur, Mann. Depois dessa carga aqui, eu vou lá pra Rua da Vida Morte. Fazer uma live até lá. Aqueles gringos. Vamos ver se tem. Vamos ver se tem cara idiota lá. Acho que deve ter, com certeza. Ver as batidas desses cara. Claro, né? Vou botar pelo. Um botão, entendeu? Só pra. Ir lá mesmo. E eu não sei se eu vou passar por aqui. Se eu passar por aqui, vou dar ban nesses caras. E tá me atrapalhando. Tomara que não passe, né? Mas é o coisa. Tem um cara atrás de mim. Dois ainda, cara. Open the road, open the road. FBI, FBI.
um ultrapassando o outro. Vê que os caras me bater, cara. Salve, salve, Bruno Games. Beleza? Olha o cara locomotivo ali, cara. Você tá doido? Você tá doido, locomotiva. Você é top, hein? Speedog BR, mano. Aqui na direita aqui já. Deixa eu virar ali, acho que. Não sei. Quanto aí, meu? Ou não, acho que vou reto. Vou reto. Reto. Tem um cara vindo atrás de mim. Hello, Turkey. Hello, Burak. Hello, Antiano Leonardo. Leonardo. Hello. Where are you going, my friend? Yes. Where are you going? Stretching. O que você tá fazendo, cara? Tá doido? Ah, beleza, Bruno. Valeu. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Beleza, Cine. Valeu pela inscrição, mano. Pegue a saída à direita. Hey, what the fuck? Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. É o contramão, cara. Malegando. Wrong way, yes? Ne yapıyorsun lan orospu çocuğu, nasıl yakaladık ama? Ananı sikerler böyle. Yasin niye durdun lan? What the fuck? Sorry man! Os caras bateram aqui na frente, aqui, cara. Ficou doido? Olha lá, olha lá. Aqui o sinal tá verde, cara. Senão eu bati. Você está chegando ao seu destino. Olha que tá verde o sinal. Tá doido. Goodbye, my friend. Goodbye. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. O caneco tá 22, cara. Tá doido. Tô acontecendo aqui. Chegar onde tá o bagulho ali, cara.
Tô no final vermelho. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Oh, oh, oh. O que tá fazendo? Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Ó, cambra, Gabriel. Acabou, sim. Kardeş, sen kime laf yapıyordun ya? Oğlum, neyi bekliyorsunuz lan? Yürüsenize la. Murat Reis, sen karışma. Caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem, registrada com sucesso. Hamburgo. Adam, bekleme yapma abi. Bom, disse que agora é pra da vida ou morte, né? Mas pelo menos vamos na carta. Vou até Lili. Até ali. Lili. Tem aqui prêmio no virtual. Então sempre tem um favelado na cal, né, mano? Quê? Sempre tem um favelado na cal. Quem? Não, pô. Eu esqueci de botar aqui, tô falando do Discord também. Você tá falando no... Ó. O quê? Não, eu tava em outra cal também no Discord. Esqueci que eu tava aqui. Ah, você tá jogando RP ou não? Tava não. Eu jogo, mas... Já parei já. Parou? Do seu Dorf. Tem uma Lily... What are you doing, Simon? What are you doing? What are you doing? Motherfucker? Uma pra lacra Unions. Opa. Voltando. Quase de volta pra lá, mas não posso por ver como que tava. Muito longe. Tem que ter uma carga pesada. Aqui eu. Cheguei de concreto. Mano, Götz, né? Embalado. Vou pegar essa cara de viga de concreto. Dissolver, dá pra ir, cara. Uma pay pro Duisburgo. Que eu sei. Decidi lá. A Bia desapareceu da live. Vou tá aí ainda. Vamos lá.
bom. Interessante. Que bom que tá aí, Bia. Cadê? Deixa eu ver o trem. Vire à esquerda. Vire à direita. À direita. O cara para ali, quase que eu boto descarga. Olha só, ó. O que é que tá fazendo? Bate meu caminhão aqui, vê? Ó, bateu no outro já. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita e depois vire à direita. Ai, será que esses caras têm coisa? Eu também gosto dessa carga aqui. O cara me respeita mais, cara. Você é louco? Saiu outras coisas. Ô, caceta, tá doido. Aqui termina o percurso. Desfruta da viagem. Caminhão carregado, boa viagem. Início da viagem registrada com sucesso. O que você, que o cara está fazendo? Vire à direita. Vire à direita. Turn right. Sinal vermelho. Sinal verde. Sai o parceirinho aí. Agora não sai do canto ali. Se bem que tem passagem, né? Mas vou dar uma. Crédito ali. Cara, tá bem no guarda-rei ali. Tá doido. Agora que eu não saio. Saiu. Aleluia. Como é que esse cara vai estacionar, cara? Fazer. O que você quer fazer? How are you doing? Inglês não é lá aquelas coisas, mas sei lá se dá pra ter dão não. Já tá doido.
39. O que os caras fazendo? Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Se cara parar muito, eu vou bater nesse cara, mano. Você tá doido? Esse cara tá doido. Você tá doido. Continue à direita e depois vire à direita. Check lançar ele, né? Porque como eu não saio bem, sei lá, acho que tem mais tanto caminhão. Vire à direita. Hey, artist, stop! I'm gonna fuck you! Cadê esse cara que puxa também, cara? Você tá doido? Acho que esse Renal ali vai na minha frente aí. Vai entregar onde que eu vou entregar, cara. Düsseldorf. Que? Já vai. Pera aí. User joined your channel. Ah, beleza, Bruno.
tinha chamado o Gabriel lá pra... Pra quem é o novo integrante da empresa lá. Ia poder estar recrutando ele, tá? Salve, salve, Log Game. Bem-vindo à live. É, Log, é que... Um biscoitinho que eu tô comendo aqui. Valeu, Log, valeu pelo like aí. Tamo junto. Daqui a pouco o patrão tá aí. E aí, Bia, vai um salgadinho aí, não? Vai um sagodinho ou não, Bia, Truque Game? Ou vai só um café só? Vai só num cafezinho então. Salve, salve, Timão Bink. É, qual cidade vocês estão? Eu vou pra Düsseldorf.
Ha, ikinciyi bir. Mantenha-se à esquerda. Tem um cara chegando do meu lado, cara. Acho que vou precisar até o café, bicho. Eu não entendi o nome da cidade, pode repetir aí? Düsseldorf. Simulate 1. Olha o cara ali, que ficou louco. Bateu no outro ali, olha o outro ali. Düsseldorf faz parte da Alemanha? É perto de Calais ali, pô. Achei já. Quantas batidas nessa live, cara? Você tá doido? 3 na contramão. 5 batidas. Meu senhor. Vocês estão vindo ou eu tô chegando? Eu já tô aqui. Eu tô chegando. Beleza. Falta 5 km. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Na esquerda. Siga em frente. Go ahead. Miguel Crispino. Salve, salve, Miguel Crispino. Continue à esquerda e depois continue em frente. Deixa eu responder. Siga em frente. E aí, rapaziada, beleza? E aí? Pô, velho, eu tô vendo um volante mais bonito que o outro, velho. Tô a fim de trocar o volante aqui do meu G27, tá ligado? Mas, tipo, continue tudo site exterior. Até barato, mano. Vire à direita. Topzera, mano. User left your channel.
siga em frente. No verde. A cidade aqui tá lotada, viu? Düsseldorf? Hã? Düsseldorf? É Düsseldorf. Tô chegando já, falta 40 km. Dezoito negros aqui. 18? Tem que ver em Duisburg, tem 60 lá. Só de olho, né, Bia? Cheguei na cidade já, tô vendo o Sonotab já. Positivo? Você está chegando ao seu destino. Chegando ao seu destino? Ah, segura. Segura. Que é sinal vermelho. Continue à direita e depois vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vira à direita. Se o map for deixar, eu viro. Water field. Water field. Meu sinal tá verde, cara. Você tá doido? O que esse cara tava fazendo, cara? Já tava verde, cara. Vem com o rosto, idiota. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Acabou-se. Eita, bateu o carro na frente. Tá arrastando. Tá doido. A cara aqui é muito louca, cara. Os pneus. Vira um pouquinho e já parece que tá indo coisa já. Caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem, registrada com sucesso. Do seu Dorf, registrou. E aí, Tiago, vai pegar um carro pra onde? Vou ver. E agora aqui? Cadê o patrão? Oh, o patrão sumiu.
Düsseldorf, cara. Düsseldorf. Ó, tem um bitrem aqui, mas é pouquinho de KM. Osnabrück. Céu. Olha se você tem pra Nice, França. Nice? França. Ver se temos pra Nice. Nice, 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 Nice. É isso, Alderdão. Não tenho não, você tá com a flechinha pra quê? Qual está? Qual custa? Oi? Qual flecha tá pra baixo lá? Da ordenar por lá. Contrato externo lá. É bom você tá pra. É. Tá ordenar por ali, pô. Qual que você tá lá? Tô olhando em contrato externo. Não, mas qual que você tá no ordenário ali? Tem pra onde? Ó, oh, mais longe que eu tenho é pra Ubia. Ubia? User joined your channel. Boa noite! Noite. E aí, Júlia? Beleza, mano? Beleza, suave? Suave, mano. E aí, Thiago? Beleza, mano? Beleza? Eu tô vendo uma parada aqui, mano. É. Eu tô querendo comprar um outro volante aí, tá ligado? Pro meu G27, mano. Eu tô vendo uns volantes aqui na internet muito violento, velho. Ah. Mas, tipo assim, tudo em site gringo, tá ligado? Aí demora pra chegar. Tipo assim, AliExpress, esses lugares assim. Pô, mas tem uns muito bonitos, velho. É. Vale a pena, né? Pô, mano. Oh, vi um, olha só aqui, um volante de R$56, velho. Olha que doideira, velho. Ah, é só o volante só? Você tá... Não, só o volante. Só o volante, pô. Trocar, pegar um volante maior mesmo, tá ligado? Você vai querer o quê? De caminhão? Cara, tipo assim, os volantes que eu tô vendo aqui não tá especificando ser de caminhão não, acredito que seja de qualquer veículo, mas ele já é maior do que o do G27, tá ligado? Pega o de caminhão da Mercedes, o 1620. Qual que você tem aí, Thiago? Deixa eu ver aqui. Ah, de novo, é top pegar, também. Vou pegar o baú aqui pra ver se eu tenho. Ah. Tática sua. Esse Coca é pro... Coca é... volante Mercedes 1620 pro ver, é, G27, pra aparecer aí. Londres, Zurique, mas... Tem pra Milão amortecedores de impacto? Conseguiu achar aí antes? Tô dando uma olhada aqui. Quicado? Tem muito tempo que mexendo. Calma aí que eu já. Que? Vou mandar um like pra você ver se é esse. É, me manda fora que eu tô pelo TS no celular. Cara, tem muito tipo de volante, velho. Nossa! Eu acho que aí precisa de um adaptadorzinho, né, velho? Se eu comprar um volante normal, né?
Eu acho que vai. Mas vai ficar top. Vai ficar top. Houve uma marca de volante que chama Tomefon. Cara, tá cara, o volante tá é muito bonito. Não, é tudo, velho, marca gringa, mano, mas... Nossa, que volante, velho. Vou te mandar um aqui, ó. Vou te mandar pelo TS aqui. Nossa, velho, achei muito lindo esse volante. Mas não é do jeito que eu quero ainda, mas assim, só o estilo já... Que isso, mano. Aham. Olha aí, ó. Deixa eu ver. Tem um pretinho dele também, mano. Tem várias cores ali que você pode escolher. Ó, ele é tudo de madeira, né? Aham. Pretinho da hora, hein? Nossa, bonito, não é, velho? O que, que você achou? Pô, pretinho da hora. Caramba. Só que esse daí tá em falta lá, pelo que eu vi ali. Mas tem o similar. Acho que você é minha mãe do seu aí, né não? Não é não, velho. Do G27 é pequeno, velho. Aquele ali fala os diâmetros ali, olha lá, ó. É 300... Aí você colocando esse volante aí, Luan, você sabe que você vai ter que colocar um adaptador pra seta aí, né? Tipo seta de carro, de caminhão. Não, mas aí eu não vou usar isso não, velho. A seta eu uso nas asas, tá ligado? Nas borboletas? Isso, borboleta, isso. Então, ali. É porque esse volante vai ficar muito grande e as borboletas vai ficar meio escondidas, entendeu? Bora, Fábio, bora, Thiago. Dá pra apertar por baixo assim, velho. Não, eu sei, o certo mesmo é usar um adaptador de seta. Os caras falam esse, cara, tá doido. Mas como que é esse adaptador de seta? Mas aí, tem pra GT7 ou não? Tem. É só você pesquisar aí, pesquisa pra você ver. Vou ver aqui, ó. Tá vazio. Tem adaptador de seta. Thiago. Aí você coloca aí também como buzina, entendeu? A seta. Tem como você colocar aí como a buzina também, ou... Ou antes? Ué? Tem como você colocar... Esse negócio de seta aí vem também como farol alto, Aonde você viu esse negócio da seta? E buzina. Mas aonde você viu isso? Eu não tô achando. Dá uma olhada no YouTube pra você ver. Dá uma olhada no querido. YouTube, porque no momento que eu não posso olhar no YouTube não, porque eu tô vendo. Beleza, YouTube, e aí, mano, beleza? Na televisão ou pelo celular, entendeu? Já é do celular pra televisão, se eu tirar aqui vai sair. E pegando algum frete aí? Não, tô dando uma olhada aqui. Vou pegar um contrato externo aqui. Pelo menos de um lado você coloca a seta aí. O jogo de seta do lado esquerdo aí, ó. Vê se tem algum aí pra gente fazer frete pra lá. Pra qual que é a cidade? Você comprou a manopla aí da Volvo, né? Aham. Bruxelas. O mais doideira, sabe o que que é, Júnior? Que esse volante aí... Ele é o mesmo preço desse volante, tipo assim, esses mais baratos aqui do Brasil, de cento e poucos reais, velho. Olha só que então, doideira. Então, mas pra ficar mais bonito, mais... como é que eu posso discar, Anderson? Bruxelas, tem Bruxelas, rapaz. Pra combinar mais, o joguinho de seta que eu te falei. Então vamos lá. Bruxelas, eu procurei aqui, batatas. Eu não achei não, parece mano. Mas... Bruxelas, ô Tony. Positivo. Você colocou seta para... Jogo de 7. Aham.
No mercado, no encontrei uma carga de apobuchila. Tá aparecendo já. Que tem uns links, mas eu clico e não aparece, tá ligado? Tipo assim, olha no Mercado Livre pra ver. Mas você vai pegar aqui ou vai pegar em outro lugar? Mercado Livre. É. É aqui mesmo, essa empresa. Qual a carga de que eu... Essa manopla você comprou no Mercado Livre ou antes? Foi. Pagou quanto, Nel? Oi, não entendi. 170. Pagou barato? Você viu minha criança não, mas, aí? Não, o top ela, do top né? Da Scania. Eu só comprei a manopla, manopla 150. Tinha R$150, velho. Vacilei, devia ter comprado mais barato. É porque o anúncio do cara que eu vi, a manopla era assim. Ficou bonita demais esse jogo. Eu comprei a manopla, veio preta. E as pretas tinha mais barato, velho. Eu achei estranho. Ah, eu tá, cara, mas essa tem um botão, aí tem um botão de caixa alta e caixa baixa? Tem um botão de caixa alta e caixa baixa, e do outro lado, reduzida e... Que esse daqui que eu tô normal. Com uma simulação total. Caminhão tem... carregado, boa viagem. Início da viagem registrada com sucesso. Tá doido. Tá doido, velho. Tá doido. Quer que eu não escutei? Não escutei aí, mano. Pode repetir? Pera aí, mano. Rapidão. Eu também, Dovarish. Era... Tô fazendo um pouquinho de ar aqui, porque esse meu jogo aqui eu tô com simulação total. Ah, entendi. Tá pro ETS Fest, não? Desculpa? Você está pro ETS Fest? Não tô compreendendo, mano. Tá falhando esse microfone, viu? Você está pelo ETS-FS? Ih, meu querido, faz pergunta difícil, não? Deixa eu dar. Pô, os caras não entendem, mano. Tá doido. Beleza. Bora lá. Já tô com ar suficiente aqui. Vou dar ele pra empresa, mano. Não, eu disse se tem. Estava pelo ETS-FS, que é o registrador de carga, que simula mesmo. O que é, Thiago? Vai convidar ele pra empresa? Não, tô não. Não, acho que ele tá. Sei lá. Você tem empresa ou não quer participar da empresa? Meu Deus, mano. Epa, passou direto, passou em direto em você. Em você. Eu tenho uma empresa, mas eu tô fazendo por fora. Eu já tenho caminhão contratado e tudo, só preciso administrar direito, né? Tá, bora lá que a gente tá perdendo tempo de viagem, que o tempo corre um pouquinho mais rápido que o normal. Bora então. O cara é muito pressado, mano. Relaxa. Vixe, olha os bobos fazendo confusão aí. Tô indo lá ver qualquer coisa aí pelo YouTube aí. Agora. Pera aí que eu tô tentando deixar o microfone numa posição boa aqui. Tá, dá pra sair já. Beleza. Eu vou dar um passeio no canal lá, é Tony Leonardo e Castro Alves, beleza? Tamo junto. Tá doido. Acho que não vai passar não. Aqui antes eu encontro outro trave aqui. Tá doido. Prepare-se para virar à direita.
fazendo transmissão aqui pra ver se dá certo, mas parece que tá rolando não, minha internet não é. Tá daquele jeito. Teu pra frente ou pro lado? Eu tô aqui pra frente já. A minha carga. A minha carga é pra. Agora a direita. Oxi! Você não tá indo pra Bruxelas? Eu tô. Ih, rapaz, então o GPS tá doido. Tá, eu vou fazer a volta aqui. Eu te sigo aí. Você tá. Tá parado aonde? Eu tô indo devagarzinho aqui. É que eu tô também. Eu sumo bem também. Uhum. Só que tá. É mais real. Tipo, tudo. Reto e tudo, para o sinal. Sim. Contagem de carga. Encosta aí que eu vou fazer o retorno aqui. Encosta aí que eu vou fazer o retorno aqui. Beleza. Já tenho. Vai com nós, Thiago, não? Esperando. Tô saindo aqui da cidade já. Posso pela essa estrada aqui? Ah, tá aí já. Tô te vendo pelo bolinha verde lá. Já chega aí já. Eu ia passar a frente e eu vou ficar atrás. Mas rapaz, cadê tu? Chegando. Pô, que isso, mano? Mano, você tá aí? Tá vendo o viaduto ali, pô? Tô no viaduto ali. Você entrou pra direita aqui. Você isso. Fez direita, direita. Não, tô aqui no viaduto aqui. Eu tiro aqui a pista que eu vejo. Sorry. Você tá em cima do viaduto? Isso. Positivo. Caraca, tem que dar uma volta, peraí. User joined your channel. Fala aí, Thiagão. E aí, patrão? Beleza? Boa noite, rapaziada. Meu Deus. Olha esse cara, velho, estouradão. É, boa o noite, caminho patrão. É o mesmo, só que por causa do tamanho da minha carga mesmo. Ele mudou. Ah, entendi. Bora, pra Bruxelas. Pode sair, já tô aqui. Entendi, Thiago. Estamos indo pra Bruxelas. Estamos saindo de Düsseldorf. Ah, tá, mas eu tô em outro lugar. Tranquilo. Vou ver se eu arrumo uma carga pra lá. Beleza. Pode ser, Thiago. Pegou uma carpa do Düsseldorf, hein, Thiago? Foi. Pegou? Cada barbeiro, hein? Não sei não, hein? Speedlog BR, sua empresa? É a empresa do patrão nosso aqui. Eu tô nela. Ô, louco. Bora meter pressão, piá. Aí, se você quiser entrar aí, mano, tá à disposição, beleza?
Ah não, suave, tô de boa aqui. Você tá meio... Please speak something in language. Estamburgo, creo que es, Bruselas, ¿qué más? El Kassel, la otra palabra, no, no sé cómo se dice esa wea. Ya, pero esas tengo. Coloca na 18 aí, frequência 18. Coloca na 18 aí, Thiago. E aí, Antônio, você tá aí? Positivo. Eu tô. Beleza. O farol fechou bem na minha vez, ó. Bosta. Espera devagarzinho. Já tá vindo já. Costa, está, Simar. Prepare-se. Sei não, hein? Vou ver aqui, Antônio. Caraca, um... isso tudo é comboio pra Bruxelas, é? Para virar à direita. Aonde? Vire à direita. Opa, falei errado. Aonde? Tem quatro carretas aqui na mesma rota? Eu, você, o Thiago, mais outro atrás aí, que eu não sei quem é. User joined your channel. Fala aí, rapaziada. E aí, Simar Gamer? Fala, beleza, mano? Ei. Fala aí, Simar, boa noite. Boa noite, Juneira. É live, Juneira, tem live, Juneira. Eu sei, Antônio, eu sei que tem live. Contar pro pessoal que tem live, né? Tão fazendo o que, tá na sala? Eita, de live. Que é isso? Da hora hoje o cara. Antônio, é, quando as pessoas estão na sala de live, eu sei que é live, não preciso falar não. Sou burro também não, né? E aí, Simar, tudo bem, Simar? Nós tem pressão, rapaz. Ah, comigo tá mais ou menos, mano. Tô o dia inteiro de cama. Vai chinelar, mano. Vou chinelar novo. Que houve aí, mano? Tô deitado o dia inteiro, Simar. Só levantei esse pá. Minha mãe fez. Nossa, uma... o passo do sol aí tá 90 só. Eu comi metade. Aguentei nem comer o resto. É. Você vai lá na. Aperta o tab aí. Tomei tá banho bom, tô aqui né, na sala que tá deu tempo. Aperta lá na engrenagem tá bom, das configurações que aparece na janelinha aí. Aí tem como você desabilitar tá, o limite tá de velocidade lá. Mal aqui, né, cara. Deixa você ir até acho que 20 a 30 por hora acima do limite da via. Eu dou graças a Deus que eu não tô tossindo ainda, né? Tem que guardar isso, Thiago. Quando eu tô aqui, ó. Se for só 90 por hora, mano, e aí, chega, mata... mano, hoje tá não chega, não. Você tá doido? 220 km só? Tá doido? Tá, o cara tá chorando. Tá calor isso, pegar, mano? Vai 90. Demora pra chegar, mas é tranquilo. Tá quente, mano. Ah, ô Simas, você entendeu o que eu falei lá com você, que eu vou votar só se inspira. Tranquilo, tá? Noite. Tá aí ainda, Bia, não? Tranquilo. Ó, vamos supor, esse mês começou segunda-feira, bateu mesmo. Sexta-feira. Aí, tecladão, aí depois vai ser. Aí depois vai ser só em dezembro, tá? Tá, me diga uma coisa, se eu consegui aparecer no comboio do JNE lá. É, eu tava jogando com o controle da Xbox. Ô, Simar, eu vou ver se vai ter um site ali na igreja sábado. Entendeu? Provavelmente eu não vou estar pra cá, entendeu? Ah, você não vai estar não? Provavelmente não, eu vou estar viajando. Eu vou ver porque um ensaio lá é 4 horas. Vou ver, Simar. Qualquer coisa avisa, você pede alguém pra sumir lá. Achei. Siga em frente. Beleza?
É porque mudou o horário, mudou o dia e o horário de ensaio lá da igreja era todo domingo, né? Aí dava pra mim. Ai, que delícia. É todo sábado agora. Qualquer coisa, pede um apoio aí, ó. Não levanta o rodinho não, Thiago. O Antônio. Tá olhando minha rodinha aí, mano. O Anderson. Se o Anderson puder. Mano, vai achar com meus. Se você puder lá. Se você puder assumir o comboio lá. Tá olhando as rodinhas aí? Se tiver presente. Ah, é só falar o dia que é, ué. Que dia que é? É sábado agora. O que é isso, Thiago? Sábado agora. Eu ia fechar ele. Que horas? Vai ser depois do jogo do Flamengo. Tem que configurar aí pra horas. Conseguir fazer quebra de asa, mano. Aí fica da hora. Ele marcou mais ou menos comigo. Marcou mais ou menos comigo umas 7h40. Ah, de boa, mano. Foi na hora de concentração. Aí vai sair 8 horas. De boa, tinha que ver só quem que vai participar da empresa aí, né? Porque aí precisa. Sabendo quem vai participar, não precisa ficar esperando, tipo assim, muita gente. Né? Pode já? Eu vou ver se eu acho o contato dele aqui. Deixa eu ver se você me manda alguma coisa aqui. Eu mando lá no grupo. Vou dar uma encostada pra esperar vocês aqui, viu? Ô louco, acelerei demais. Eu acho ele aqui. É o Tiff, vou arrumar uma parada. Acelerar ali, pô. Nós ia bater. Ô, verdade, né, mano? Te fechei com tudo ali, desculpa aí. Agora desculpou, né, Thiago? Ele viu esse boiola. Aí eu vou mandar lá no grupo lá pra chamar. Pode ir, vai. Da hora que no MP dá pra chamar. Tá lá no grupo lá, você dá uma olhada lá. Do povo, né? Beleza. Tá lá no grupo lá, ó. Nossa, mano, vou ligar lá na net lá e pedir pra aumentar minha velocidade. Porra, o de upstream tá bem bosta. 254 milissegundos enquanto apareceu um cara. A saída vai ser 8 horas. Ah, toma banho. A concentração vai ser 19h40. Cara, mano, eu tô vendo essa parada aqui. Eu acho que essa hora não pode, Junior. Tem jogo do Flamengo? Não vai? Vai ser depois do jogo, gente. Ele falou comigo. Ah, mas tá em 7h40 ali, pô. Tá louco? O quê? Dia 23 vai dar que dia? Sábado. Tá 7h40? Vou mudar essa coisa então, hein? O jogo começa 5 horas, gente. Nossa. 5 horas? Ó, a esquerda aí. É, ó. Ah, interessante. Ele até me perguntou que horas vai ser o jogo. Eu falei, vai ser 5 horas, então vou marcar depois do jogo. Vai lá pra todo mundo participar. Eu sei que Maurício é flamenguista, né? É tio. Eu não sou não, hein? Você tá louco? Não, eu tô falando metade, eu tô falando assim. Tem flamenguista aqui não, Juneira. Não, você, filho. Entendeu? Você é vascaíno. Você é ruim. Você antes, você é a segunda divisão, mano. Sai fora. Primeiro modinho, gosta de torcer pra time de fora. A gente já deu o caminho lá pro River Plate, hein? Você viu, né? Ai, o único ai, time jogou de igual pra igual com o Flamengo. O juiz roubou pra vocês, meu filho, aquele dia lá. Ah, para. Eles fizeram roubou. Gol até na sorte lá, velho. Ih, até na sorte, cruzado. Que? Vocês faziam gol, aí nós ia lá e empatava. Eles deram sorte ainda. Se tirar o Bruno Henrique, acabou, velho. Ah, passou vergonha pro se tirar o Bruno Henrique, acabou o time, cara. Tirar o Bruno Henrique. Ah, acabou também, mano. Cara. Você tá louco. Fizendo uma cana, está deslotado. O Flamengo vai e deixa empatar. 4x4 ainda, ó. Aqui. Esse jogo esse jogo de domingo aí ficou, ó. Esse jogo de domingo aí ficou sem Bruno Henrique, ficou sem o William Arão, ficou sem o Gerson. O Flamengo ganhou, aí. O que tem? Ganhou de novo do Grêmio. Continue à direita e depois pegue a saída. É a terceira vez, Grêmio, né? Porque é a terceira vez, porque ganhou na casa do Grêmio, depois ganhou aqui no Maracanã, ganhou de novo na casa do Grêmio.
Bora, Odd. Bora que tá vindo aí, ó. O Flamengo aí, o Neymar aí, ó. O Neymar vai vir aí, ó. Ah, mas o Neymar tá naquele time do jeito que tá, não, velho. Tá bom demais. Você acha que o Neymar vai vir pro Flamengo, cara? Você tá doido? Neymar é atrás ali. Tu vai ver então. Pronto, o cara picou a gente ao PC aqui, beleza? Eu não precisa nem jogar, só vai aumentar a receita pra do Cruz. Vai reiniciar o PC, vai reiniciar o PC. O Neymar já. O, quer dizer, o PSG já foi até lá no Flamengo já acertar lá. Acertar lá com o Flamengo. Eu acredito nem no Thiago, não. Acredito que é o Neymar pro Flamengo, não. Eu acho. Tem uma coisa de você falar que mais que tira o cu da carta. Sabe quem que é o empresário do Gerson? Que virou empresário agora? O pai do Neymar. Ah, mas vai ser empresário um monte de cara, né, velho? Ele sempre foi, vai. Cara. Sempre foi, né? Não vou pagar 8 milhões por mês no Neymar, não. É patrocínio. O PSG vai diminuir. Vai. 8 milhões, acho que vai ser 75 mil, sei lá, alguma coisa assim. Mais fácil o Messi vir pro São Paulo que o Neymar vir pro Flamengo, cara. Tá louco. Ai, ai. Já volta, gente. Eu tô louco. Os caras, velho. Direito aí, ó, Waterfield. O lá tá doido. Tá lá, mano, aqui, ó. Um volante aqui. Beleza. Essa não trem bonito, mano. E olha que eu acho que é volante de carro de golfe. Boa noite, Michael. Você está chegando ao seu destino. Olha o vermelho. Isso mesmo, Michael. O que esses caras estão fazendo aqui? Player viadoço. Foi quicado. Eita, doido. Vire à direita. Que tá dando aqui no caminhão, que você tá doido? Vire à esquerda. Acabamos. Ixi, agora começa a confusão, hein? User joined your channel. Caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem, registrada com sucesso. Não escutou nada.
que bugou ali, cara. Será que bugou meu jogo, cara? Você tá doido? Não escuto nada, cara. Não escuto nada, cara. Você tá doido. Thiago, você tá escutando alguma coisa comigo ou não? Tá escutando minha buzina ou não? Pô, não tô escutando nada, cara. Tá escutando? Pô, meu, aqui não tá escutando nada, cara. Acho que bugou, acho que. Você tá doido. Vou sair aqui e vou conectar de volta lá. Vê se melhora. Mas daqui a pouco caiu, ó. Falou que é a coisa do PC? Oxi. Eu tô doido. Um pouquinho agora. Zoruk, beleza. Thiago, vamos pegar uma carta pra Zoruk, Thiago. Zurich que não vai ter não, hein? Não sei quando será mais próximo. Como que é Zurich, cara? Falando isso. Zurich já. Tem pra Berna? Lançador de ar, lançador Dover. Que meu é? Que é. Cadê?
Deixa eu ver aqui. Berna. Opa, Berna. Perna, acho que eu vi aqui, mas não sei no que tá. Que foi? Mapa? O que que você falou que não entendi nada, cara? Da Messina, passo pra direita, é meio longe, né? Meu Deus. 2077. Certo. Engano. Tem pra coisa aqui, cara, você tá louco? Copa do seu Dorfson. Ah, isso. E aí, Dorf, Londres. Meu Deus, não tem nenhuma carga. Você tá doido. Vou comprar pra baixo. Vou comprar na próxima viagem. Esse nome, cara, é Thiago. Tem uma carga pra Liege, não? Eu não tinha nenhuma carga pra Zurique. Você tem centeio pra Liege. Centeio e cevada. Não tem centeio e cevada? Centeio e cevada pra Liege. Ah, não, cara. Centeio e cevada. Tá doido. Oi? Beto, onde estás?
Achou, Thiago, não? Tem rodas de caminhão também pra Liege. Qual que você achou? De quê? Ah, meu tem roda do caminhão. Ah. Você vai. Qual empresa você vai descarregar? Qual empresa você vai descarregar? Ah. Stocks? Beleza. A mina 3net. Não sei se tá aí. Ó, foi de casa também. Errou os caminhões aí, cara. Tá doido. Melhorar os caminhões. Atrapalha tudo, cara. Olha aqui, cara. Tá parado tudo isso aqui, maluco. Você tá doido? Quer rir, Diego? Hello, manito. Dá pra ficar pescando assim, cara? Ah, não dá mais. Não deu mais. Bateu no cara. Não, não foi o cara, não. Por cento, tá doido. Se foi por aí, foi pro outro lado, cara. Não é por aí não, hein, Thiago. Ah, vai carregar. Beleza. Passa, que passa. Zirin Bake. Cadê o botão que eu... Onde que eu... Tava ali, então vou ter que esperar aqui. Tô esperando no rodovia, Thiago. Beleza. Tudo entrada? Beleza.
Tá aí ainda, Pio, ou não? Ou já, foi dormir já? Beleza. Tá doido, canhão tá fazendo. Vai lá, Simar, passa no canal lá. Passa na live lá. Passa na live lá. Passou nada, rapaz. Não, não, pô. O quê? Minha esquerda? Aonde, pô? Onde tá os três carros lá? Os três caminhão? Ah, pô, mas eu tava na esquerda, pô. Ah, o cara tava lento, quase colado ao meu lado. Que eu faço o quê? Que eu jogo o caminhão em cima do cara ali, pô? Você tá doido? Ah, eu vou entrar como dali depois? Quando for entrar pra direita, quer que eu faça como? Mas eu dei exato, pô, você tá doido? Vou fechar os caras, pô, vou fechar esses caras, cara. Não foi muito bem, mas tá bom. Passou um gringo no meu canal, você viu, né? Viu, né? Passou um gringo no meu canal aí. Aham. Uhum. Deixa eu ver aqui. Ah, não dá pra ver mais. Deixa eu coisar. Mas passou um, acho que um Rui, sei lá. Não é Rui, cara. Um Rio, sei lá. Quase esqueci o nome agora. Pensei que você passou lá pra deixar um like. Tipo, não. Tipo, Não, conversar, entendeu? Ah, bem que a Bia falou que estava assistindo. Ah, aham. Isso mesmo. Não sei onde ele veio, cara. Acho que tava na cidade, sei lá. Ah. Qual? Em Helsinki, Latvia, São Petersburgo, Tampere, não Tampere, Tampere.
acho que... O quê? Tá ouvindo? Ah, que... Pôs o fone aqui, mas... Sei lá o que tinha falado. Sei lá o que aconteceu aqui. Que de repente não consegui ouvir ninguém. O jogo bugou de novo, cara. Olha só, acho que não enxerga de nada. Meu jogo... Beleza. Meu jogo bugou de novo, cara. Não tá conseguindo sair a voz do coisa, cara. Seja paciência, cara. Logar, relogar de novo. Então, relogar de novo. Segunda vez já que relogo. Alô? Tentei. Quem te acontece? Salve, salve, Simar Game Pedro. Pedro logo. E aí, Pedro, beleza? Pedro, não tem essa, Simar. Eu, pô, Antônio? Oi. Tô. Pode ser, Thiago. Só o Simar tá vindo pra Zurique. Eu vou pegar uma carga pra Zurique lá. Qual é o quê? Simulador 1. Rapaz, a hora que eu vi agora, tava 1.200 agora. O quê? Liege. Liege?
Pra que parar, meu mano? Pra que parar, cara? Embalado. Vamos fazer igual o Simar lá. Beleza. É isso, Mar. Falou que não sabe estacionar. É isso, Mar. Contou carga. Yes. Interessante. Olha o topinho, Thiago. 300. Dá pra não cair, hein? Marcar pra Zurique. Lidortmund, Magdeburgo, Genebra. Positivo. Tomou parte dela. Zurique. Marcar pra Zurique, please. No tienes. Meu Deus. Onde fica? Tem uma carga aqui pra Genebra, você tem? Genebra. Pô, pega ela então, que o Samuel vai estar lá daqui a pouco. Tamo aqui pra Zurique aqui também, que eu achei. É carga, é filé de salmão. Não.
Tem uma aqui pra Zurique também, Thiago. É. Filé de salmão. Vê na quilometragem do trajeto pra baixo lá. Da setinha pra baixo. Mas. É, faz o Thiago aqui. Não tem pra Zurique? Não, pô, vê lá no. Vê lá em cima lá da quilometragem da setinha pra cima pra baixo lá, quilometragem do trajeto pra baixo. Não, pra mim é quilometragem do trajeto pra baixo. Contrário externo, você coloca lá no quilometragem do trajeto pra baixo. Tá na quinta página lá, da direita pra esquerda. Genebra? Beleza, então. Pega lá que eu vou pegar da Kazurik, então. Beleza. Tá doido. Tem um Volvo? É. Ah. Sim. Pescando também. Zero, zero, tá de boa.
Oi. Oi. Que foi? Não entendi. Ah, meu senhor. Oi. Ah, beleza. Beleza. Tá aqui a empresa aqui. Tá solitário isso, Mar? Falta quanto mais aí? Ah, mas você pegou de 2.400, 2.500, pô? Ah. Aqui falta só 500, 600 km só. Compartilha aí no grupo lá. Oi? Ah. Vambora então. Cadê o Thiago? 600. Ah, mas eu vou pra onde aí? Você vai descarregar aqui, pô. Ah.
Ah, mas seu... O que aconteceu aí, Pedro? Perdeu uma subida, rapaz? Perdeu... Ah... Já perdi a tração, hein? Ô, Simar... Por que que coisa que lá do... Split Shot lá no... Coisou lá, não falou que dia? Beleza. Esse cara ataca. Quando eu vi isso, tá, Thiago? Acho que foi por baixo, acho que foi por baixo, né? Tô na rodovia já, perto da... depois da... da oficina, na rodovia. É a 10, parece. A 10, é, acho que é a 10 aqui no mapa. A 15, a 15. Cuidado aí, Pedro, tem um carrinho aí vindo atrás de você aí. Tem o carrinho, tem tem uma coisa aí. A 15 nós tá... Isso. Tem um poço lá. Ontem no poço lá. Deixa eu ver aqui. É, vamos pegar 4. Barão no Luxemburgo, nós vamos. Nossa rota é pelo Luxemburgo também. Tô indo aí já. Que tu, dá uma reduzida aí, Pedro. Sumindo, tá, pô. Hein, Simar? Será que dá pra fazer uma live de RP, não? Olha o carrinho doido, contramão. Carrinho doido, contramão. Você tá doido. Deu dano, hein? Entrei, entrei. Beleza. Quê?
Acho que na outra rodovia. É bem longe da nossa. Dá pra abastecer aqui, Samar? No posto, será? É, não se derrota não, Simar. Continua, o GPS não recalculou não. Pode ir, pode ir. Beleza, espera na rodovia lá depois do chamurgo lá. Deu fazer? Que tava parando, Pedro. Beleza. O que aconteceu aí, Pedro? Tá bombeando aí, pô. Beleza. Teu PX tá muito alto, Pedro. A minha carga é reta. Esse Pedro tá dormindo na pista, cara. Ah, tá doido. Ó, ó. Cuidado, hein. Vai capotar aí, hein. Você tá doido. O cara tá 270, cara. Você tá doido. 3 agora.
Beleza. Só de olho, né, Bia? Não, é reto. Cuidado, cuidado. Pode ser, Thiago. Pode ter no guarda-rei, hein? Ah, Bia, 400 km só, Bia. De Zurique. Muito lag, Pedro. Esse Pedro vai capotar, que eu quero só ver, cara. Que foi? Que foi agora? Quê? Ah, beleza. Beleza. Falou, então. Beleza. Valeu. Opa, Bia. Café e pipoca é bom, hein? Só que não misturou os dois, né? Um é salgado, outro é doce. Você tá doido? Você gosta de misturar sal e doce, não? Você tá doido?
mistura, Bia? Café com... doce com salgado ou não? Que? Não. Meu Deus. Tá aí ainda, viu, não? Só de olho então, ou não? Oi. Eu tô aqui, ué. Você sumiu do tab, pô? Você sumiu do tab? Não. Você pegou pra direita? Ou pra esquerda? Então, pô, eu tô indo pra Zurique. Essa cara aqui eu vou encerrar a live, pessoal. Salve, salve, Jota. 180. Meu Deus.
Tá de boa. Eu vou jogar um RP depois, Simar. Acho que eu vou jogar um RP depois. Demora aí, né? Uma hora, acho que, né? Ou duas horas. Tá quanto aí? 1800? 800. Uma hora e meia. Três horas de live assim, tá louco? Oxe. Tentar abrir de DRP lá. CD, né? Só que ela deve ter que configurar por 32 atmosferas, porque vai ficar. São muitos. Muita rapidez, né? Muito coisa de barulho, som, coisa. Não sei se vai aguentar, né? Aqui nessa live que tá travando já. Não sei se eu coloquei errado ou coisa lá. Será que o inseto aguenta? Será? Ou não? Aguenta, né? Você falou que aqui de UT aguentou ou não? Foi meio ruim assim? Você desbugou que travou ou não? Aquele dia que eu vi do. Bom, que foi bem pesado, né? Do GT normal.
Eu acho que não sei se vai rodar não, porque aquele dia quando fez RPV travou demais minha placa. Por que a placa trava, será? Será que é o processador ou é a placa? Processador. Nenhum SSD não dá, né? Hello, hello. Chegando em Zurique já. Sete km. Esquerda, vira esquerda, turn left. Semáforo louco. Se afronou, tá doido. Falando semáforo, turn left. Mas contrário ainda, cara, você tá doido. Bateu. Certeza que ia bater. Galerinha, valeu por participar da live. Vou encerrando por aqui. Se vemos num próximo vídeo. Próximo vídeo de live de Euro Truck Simulator 2. Valeu. Tamo junto e...
Pois.